comece, jamás gana mi vez, para la vez, la poesía comece, se amanece, no se lo da para que no, ya te sé, para. Con las ideas fracasas que Dios luego soñará, y cuando más no se vaya a dar la vida te lo traes, y para de dejar la vida se levar, você é que tem que levar. Sua vida com Deus seja o certo ainda que o certo causa um certo desconforto. Porque viver no reto do certo, o certo para sozinha. Esse assunto eu tenho experiência. Reguei na barra por tantos anos, numa agenda de medida, tava amarrado na loucura só. Quem é você? Como você se veste? Para pra ver. Se acontecer, você não vai falar meu não. Já pensei, quem é você? Já passava que desce, paga pra ver. Mas se acontece, se acontecer, não vai falar meu não. Já pensei, pastor. Profeta é profeta e prega sem temer a resistência. E vou ficar mentindo a pregação só por conveniência. Tem que falar o que Deus manda mesmo e pronto, acabou. Não alisa, quem te sustenta é Deus. Cabe aquela carga, aquela força no início do seu ministério. O que você pregando no começo e te aconselha. Meu companheiro volta, vou deixar, não vou em seu lugar. Nem mais, nem que seja o abismo. Thank you.
se acontecer, você não vai falar que eu não te avisei. Posso falar? Ian. Como? Ian Lucas. Ian Lucas? Você é guitarrista? Não. Não. É só nas horas vagas mesmo? Você já cheio de Espírito Santo? Glória a Deus! Você gosta de guitarra? Você gosta de guitarra? Canta cheio. Dá uma salva de palmas, Pernambuco. Cheio de Espírito Santo.